Constelações são representações culturais imaginadas no céu, usando alinhamentos de estrelas, regiões escuras ou claras da Via Láctea, ou ainda qualquer outra forma de associação com mitos, que resultem em imagens significativas simbolizadas no firmamento. Nós vamos fazer um passeio por uma parte do céu, vendo algumas das 20 estrelas mais brilhantes e suas respectivas constelações. Um convite para a contemplação do céu estrelado. Vamos começar pela estrela mais brilhante da noite, Sirius. Essa estrela é a alfa da constelação do Cão Maior, o que significa que é a estrela mais brilhante também dessa constelação. Sua luz demora mais de 8,5 anos para chegar até nós. Ela tem uma companheira que é uma anã branca. Isto é, Sirius é uma estrela dupla, como é muito comum no céu. Nesse caso, as estrelas giram em torno de um centro de gravidade comum. O conjunto pode ser visto no céu logo após o pôr do sol, na direção do poente, na primeira quinzena do mês de junho, em praticamente todo o território nacional. Um pouco mais para o sul, há uma grande embarcação que ocupa uma região tão ampla que foi dividida em carina ou carenagem desse navio mítico, vela, como o nome indica, e púpis, a popa. A estrela em destaque é Canopus, a segunda estrela mais brilhante do céu. Um mês depois, na primeira quinzena de julho, depois do pôr do sol para os lados do oeste, podemos ver ainda alta no céu, se encaminhando para o ocaso, a estrela alfa da constelação do Boiadeiro. Trata-se de Arcturus, uma estrela com a cor branca e leve tonalidade tendendo para o amarelo. É a terceira estrela em ordem de brilho no céu noturno. Na primeira quinzena de setembro, estão se encaminhando para o ocaso, depois do pôr do sol, a estrela Vega da constelação da Lira, a quinta estrela em brilho no céu, a estrela Deneb, que é a alfa da constelação do Cisne, e a 19ª mais brilhante do céu, e um pouco mais acima da região onde estão essas duas estrelas, a estrela Altair, que é a 12ª estrela em brilho no céu. Elas aparecem formando um triângulo que caracteriza a primavera aqui no hemisfério sul, e com elas é possível identificar estas três constelações. Como praticamente todo esse conjunto de estrelas está no interior da Via Láctea, o espetáculo de vê-las surgindo e se movimentando ao longo da noite é maravilhoso, especialmente para rever o Cruzeiro do Sul, onde está a 20ª estrela em brilho, a Mimosa. Aqui também estão Alfa e Beta do Centauro, elas que representam a 4ª e a 10ª estrelas em brilho no céu, respectivamente, são as patas da figura mítica do Centauro. Seguindo esse movimento anual, vemos agora, se aproximando do poente, uma estrela de forte coloração avermelhada logo após o pôr do sol. Trata-se de Antares, a supergigante vermelha que está a cerca de 600 anos-luz daqui e consegue ser a 16ª estrela mais brilhante do céu. Ela imperou junto com a constelação do Escorpião durante todo o inverno para o hemisfério sul, e agora que é primavera, ela se aproxima do horizonte logo após o pôr do sol. São perto de 6.000 estrelas que podemos contemplar. E olhe que nós nem falamos de planetas e nebulosas visíveis a olho nu. Nesse programa, passamos por quase meio ano escolhendo alguns destaques que você pode usar um aplicativo para te ajudar a saber mais. Com o tempo, será como rever velhos amigos que a gente reencontra com prazer em nossa trajetória de vida. Boas observações do céu e até o próximo programa.